Salve! Salve, galera! Só de boa, galera! Hoje estamos na cidade de Matinhos, aqui no Paraná ainda. É, pra quem não tá acompanhando a gente aí, eu sou a Nayara. Eu sou o Vinícius. A gente veio de Pará de Minas e estamos dando um rolê aqui no litoral do Paraná. E a gente acabou de vir da Ilha do Mel. E nós estamos com a intenção de chegar até o Chuí, no Rio Grande do Sul. É isso aí, aqui é a primeira praia de Matinhos. Essa aqui é a praia de Matinhos. E nós estamos com a intenção de chegar agora lá naquelas pedras lá naquela ponta lá, né? E parece ser um lugar aqui mais daorinha. É um miradezinho, né? Bem no começo da praia. Vai lá pra ver. Vamos lá. Lá também tem vários surfistas, galera. Aqui é o lugar do surfista, ó. As ondas aqui é boa pra surf. E depois vamos dar um rolê ali pelo centro. Vamos conhecer Matinhos aqui. Chegamos aqui agora. É, aqui tem várias praias, né? Vários balneários. Tem vários. E esse aqui é o primeiro que a gente tá parando mesmo. Vamos ali no mirante pra ver primeiro. Bora lá. Já chegamos aqui no alto do Pico de Matinhos. É, que é o mirante pedras, né? Que eles chamam. E a verdade, essa praia aqui é uma praia de Matinhos, mas eu não sei o nome dela. Né, eles falam que a praia de Matinhos é essa próxima aqui, depois na do mirante. Frente, né? É. Mas aqui também é uma praia, né? Só que eu não sei o nome, gente. Mas ah, já é parte fica em de Matinhos. Matinhos, é. Foi a primeira que a gente parou. Bem bonito, o acesso aqui é bem fácil, galera. Tem umas escadarias aqui, ó, de madeirinha. Bem tranquilo de subir aqui. Bem da hora, né? Eles fizeram um mirante bem interessante aqui. É, até bonito. Então, dá galera... pra ver lá na frente, então, lá outras praias lá na frente. Uma galera surfando aí também. Bacana aqui. Bem da hora. E pra lá mesmo é a praia de Matinhos, ó. Que tá escrito aqui no mapinha aqui. É. Não é isso? É, isso aí, tudo aí. Até lá na ponta, acho que lá na ponta já é Caiobá, não sei. Mas aqui, ali a próxima praia já é praia de Matinhos. Mas aqui também faz parte de Matinhos, só que eu não sei o nome da praia. É, a cidade começa aqui, ó. E vai indo aí. Só não deram nome. E terminamos na frente, a cidade tudo de Matinhos. Então fica aí como Praia de Matinhos. Praia de Matinhos também. A primeira que a gente parou. É isso aí. Então vamos descer no outro mirantezinho que tem ali na frente ali. Vamos descer no mirante. Tem outro um pouco mais embaixo, esse aqui é aqui em cima. De noite deve ser massa esse aqui, né? Bonito, né? De noite. E deve ser bonito ver o nascer do sol também daqui. Nossa, verdade, hein? Do mirante. Vamos ficar aqui hoje pra nós ver? Talvez, vamos ver. Chegamos aqui em outro mirantezinho. Esse aqui é mais baixinho, mas dá pra ver a praia de Matinhos daqui. Já ó. Tem acesso, né, à praia de Matinhos aqui. Vamos ver esse lado aqui. Olha as ondas que bate aqui. O mar aqui é agitado. Deve ser bonito. É por isso ele... que tem um surfista aí, ó. Deve ser bonito quando a água vem pra cá. Deve bater aqui a água. Vamos caçar uma sombra aí? Vamos, nós vamos procurar uma sombra porque o sol tá rachando. Bem mais fresco agora. Agora dá. Agora nós vamos ficar aqui apreciando o visual aqui de Matinhos e os surfistas. E agora mudamos de praia, estamos na Praia Mansa agora, estamos, né? Estamos na Praia Mansa, só que aqui não é, assim, aí não é Matinhos, né? Aqui é Caiobá, que é, eu não sei se é um bairro, eu não sei se é uma cidade, mas fica bem tipo do lado, é quase a mesma coisa. O que divide mesmo é a serrinha que tem aqui, ó, e a outra cidade que nós veio é de lá, é. Que aí, é Matinhos. É, aí aqui é Caiobá,
E essa serra que tem aí é o Morro do Boi. Morro do Boi. É. Depois nós vamos fazer uma trilha que tem nela ali. É, mas primeiro vamos almoçar, né? Nós compramos uma marmita hoje porque nós não animamos fazer um rango hoje. Não é nem que não animou, gente. É porque realmente aqui a gente não achou sombra pra parar o carro. Não tem. É, então tá meio difícil. Ou a gente faz o rango no sol ou a gente compra uma marmita e acha uma sombra. Mas já achou aqui, ó. Ah, lá também tem, amor. Ai, aqui mesmo. Ai, vai ser aqui que nós vamos ficar agora. Vamos almoçar com esta vista, ó. Ali é o Morro do Boi, que tem uma serrinha aqui, o prédio tá atrapalhando aí. Mas ela é maior. O movimentozinho dá pra ir, tá um pouquinho alto, não tá tão alto assim, mas tá uma galerinha aí. Aí essa daqui é a Praia Mansa, ela é só uma praiazinha assim, ela é mais... E curta. Ela é bem mansinha, não tem onda, por isso que já falou o nome, né? Praia Mansa. Ela é bem mansinha, nós vamos almoçar aqui primeiro, vamos ver como é que veio essa marmita assim, se veio caprichado, porque foi 20 pau. Rapaz, veio caprichado, viu? Olha só. Até a tampa. Caprichadão, né? Ela já tá metendo queixo. Ai, tô, gente, tô com fome. Ó, que saladinho separado. Que da hora. Mais da hora ainda com esse visual, ó. De barriga cheia. Agora vamos fazer uma trilhazinha aqui do Morro do Boi. É logo aqui atrás, aqui, ó. Aqui é o finalzinho da praia. A praia mesmo é lá pra trás. Agora nós vamos entrar aqui na estradinha aqui, que parece mais uma trilha. Pra nós ver aqui o Morro do Boi, tem um mirante ali, parece, umas pedras. É, pra trás vamos conhecer tem ali. A Praia dos Namorados também. É, também tem a Praia dos Namorados pequenininha ali na frente. Vamos dar uma volta. Vamos conhecer, nós não conhecemos nada aqui ainda. É bem bonito aqui. A caminhadinha também, ó, pelos calçadinhos aqui. E aqui é a Praia dos Namorados. Essa aí bem pequenininha. Ali também tem uma ilha, galera. Ali quando a maré tá baixa, dá pra ir andando e curtir uma ilha lá, né? É, lá chama Ilha da Tartaruga. Aí a hora que a maré abaixa, tem um calçadão de pedra, assim, né? Uma passarela de ali pedra, tem uma passarelazinha, né? Assim, que vai até lá na ilha. Você consegue atravessar até lá na ilha. E lá dentro da ilha, você tem como você dar a volta nela todinha, porque ela é pequenininha. E tem trilhas pelo meio dela também, que você cai lá do outro lado. E do outro lado dela, existe um mini farol que funciona, ou funcionava, eu não sei se ele tá ativo ainda, mas pra guiar os barquinhos aí. Aí tem como você ir lá. Ela é chamada de Ilha da Tartaruga ou Ilha do Farol. Pensa na prainha boa pra nadar. É um mar sem onda. Bem mansinho aqui também. E a passarela é aqui, ó. Só que agora não dá pra ir. A maré tá muito alta. Aqui tem umas pedrinhas aqui, ó. Vai andando, andando aqui, ó. Aí chega lá na ilha das tartarugas. Vamos ir lá? É, quando a maré abaixar, né? Olha só essa âncora aí. Isso é verdadeiro, viu? O tamanhozinho dela, chega lá pertinho lá, né? Olha o tamanho da âncora. A corrente. A corrente. É a grossura das minhas pernas. É, dá pra fazer um colar pra você, mano. Vamos? Vamos. Agora nós vamos fazer a trilha do boi, galera. É, do morro, né? É. Do boi. É, do boi, não. É um boi, né? Agora nós vamos fazer a trilha do morro, galera. Do boi, né? É. Infelizmente, eu acho que não vai dar pra gente ir na Ilha da Tartaruga. Porque a maré tá muito alta. A maré tá subindo e pelo que eu vi aqui, ela só vai estar baixa ou às 8 da noite de hoje ou às 8 da manhã de amanhã. E a gente ainda não sabe se a gente vai dormir aqui, né? É, aqui, ainda não sabemos. Aqui nesse exato local, que a praia ainda tá grande, a gente tá na primeira praia aqui de Caiobá, né? Ainda tem o resto ali e ainda tem a prainha da balsa. É, tem então, muita coisinha aqui. A gente tá vendo aí. E não sabe se vai dar pra fazer tudo não, porque essa trilhazinha aqui é bem pesadona pro morro, viu? Não é? É. Ficou sabendo que é bem íngreme mesmo. Vamos ver, né? Que nem tudo que a gente lê é verdade. Apesar que ontem nós já andamos pra caramba, nós tô meio cansado. Não? Mas não vai dar conta. Vamos ver.
É subidinha boa, né? É curta a trilha. Até aqui, que eu não sei onde que mais vai. Agora chegou no caminho aqui, no lugarzinho aqui bem aventureiro. Mas é? Olha só pra você ver aqui. Tem que segurar na corda ali, ó. Tem uma corda aqui, ó. Segurar e subir. Você vai dar conta? Dou. Ah, vai ter que conseguir, mano. O que vocês fizeram? Ah, tem um caminho para essa aqui. Um caminho paralelo? Ah, não, por aqui não vai não. Vai não, é só subir por aqui mesmo. Tá bem. A Nayara resolveu ir primeiro. Não sei se eu vou descalço. Vai descalço mesmo. Porque descalço é melhor, né? É. Vai lá. Vai que vai. Chegou. Agora é minha vez. Só que eu vou ter que parar de filmar porque não vai ter jeito de filmar ainda. Eu tô aqui em cima. E agora é a vez do Vinicinho. Ah, que bonitinho. Vem com a blusa até na boca. A garrafa d'água tá aqui dentro. É isso aí. Nada difícil não, galera. É, de boa, né? É de boa. Tem a corda aí pra dar segurança. O ruim é se a corda arrebentar, mas nada demais. Mas ela tá bem segura aqui, ó. E agora vamos continuar a trilha. Bora! Chegamos! Glória! Agora sim. Chegamos aqui em cima. Esse lado é o lado da cidade. Tem umas matas atlânticas aí imensas aí atrás aí. Aqui atrás tem outra praia, mas não dá pra ver por causa das árvores aqui. Essa daqui é a ilha da tartaruga, né? Olha lá, daqui dá pra ver mais direitinho. Ela realmente tem um desenho da tartaruga certinho assim, ó. Tem. É por isso mesmo, né? Tem as quatro perninhas ali, bonitinha. É, e a cabecinha pra cá. Parece mesmo. Mas tá muito longe daqui, ó, a gente não tá dando pra ver. E lá, qual cidade que é mesmo? É Guaratuba. É, lá é Guaratuba, lá na frentão. Aí aqui você tem que pegar a balsa pra cruzar aqui pra outra cidade aqui. Qual que a gente vai fazer? Nós vamos fazer inverso, né? Nós vamos daqui pegar a balsa pra ir pra Guaratuba. Bacana o visual daqui de cima. Bonito demais. Nós subimos aí dessa praia aqui de baixo. E aqui do outro lado aqui que nós viemos daqui, ó. E aqui tem um mar aberto. Aqui é a imensidão do azul aí, ó. Mas é apenas um cisco desse mundo. Olha só. Tava reparando aqui na cidade. E olha o que eu encontrei ali embaixo ali, ó. Eu vou dar um zoom pra vocês verem aqui. É, Paratosa lá embaixo, lá, ó. Daqui deu pra ver ela certinho no buraco do prédio. Que bacana. Lá também tem um franelinha, galera. Fica lá olhando lá também. Acho que não tem muito perigo deixar ali não. O franelinho ali fica ali o tempo todo ali na rua. Hora de descer a ladeira. É, agora pra descer na corda aqui é mais difícil, ó. Ixi, agora vai lascar tudo. Pra subir é mais fácil. Agora vai descer, ó. Eu vi isso daqui, já é bonito. Eu cheguei aqui embaixo. Vamos ver, né? Acabamos de descer ali a ladeira e foi um sacrifício. Nossa! Gente, não, até que a descida é mais suave, né? A subida é que foi tensa. E a trilha é curta, o negócio é que o calor junto com. Não tava ventando. A subida que é muito íngreme, né? Aí o bicho pega. Agora nós vamos procurar ali um mercado pra nós comprar algumas coisas. Estamos precisando fazer uma compra. E um lugar pra gente ficar, né? Procurar um lugarzinho aí pra nós passar a noite, né? Poder tomar um banho.
Aqui não tem ducha nessa praia aqui. Pois é, a gente deu uma voltinha na praia também. A praia é muito bonitinha. Só que ela também não tem ducha, né? Aí é mau gosto você dormir com água salgada. A gente vai ver se a gente enche as caixas d'água também. E toma um banho. Toma um banho. Então vamos embora. Vamos ver. Já encontrei um lugar aqui para nós poder passar a noite. Vai ser aqui mesmo, nesse cantinho ou então ali. Não sei ainda. É, essa daqui é a prainha. Vamos mais pra cá pra gente ver aqui. Essa aí é a prainha. Que diz ali na placa. É, essa é a prainha, gente. É a última praia daqui do de Caiobá, Matinhos. Né? Que aí ali, ó. Aí já é a travessia da balsa. E a gente vai pra Guaratuba, que é a última praia do litoral paranaense. Aí depois a gente já entra pra Santa Catarina. Outro novo estado. É, e a gente vai pegar essa balsa amanhã. Então a gente vai ficar por aqui hoje. Na prainha. Vamos dormir com esse visualzinho aqui meio ruim. Não é tão bom, não? Eu acho que é o sonho de todos. Não é? É, deve ser. É, mas tá valendo. Tá valendo. A praia esperar é bonitinha. A noite chegar, vamos dormir por aqui. Não entrar na frente da casa de ninguém. Ninguém pra incomodar. Ninguém, nem pra nós incomodar ninguém. É, então tá bom demais. Perfeito.